1, 2, 3, 4. Blue door, number 1. Red door, number 2. 1, 2. Holder, number 3. Wow! This is purple. Green door, number 4. Wow! Green! Surprise! Surprise! Wow! Marshall! Red! Surprise! Pink. Surprise. Rock. Green. Mais vídeos legais, clique em gostei e se inscreva no canal para receber mais vídeos. Até o próximo, tchau!